E aí pessoal, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Tudo bem com vocês, pessoal? Uma ventania que só Jesus. Ó, vamos ver como é que tá marolado. Vou bater umas iscas aí. Vamos ver se a gente consegue fisgar alguma coisa. Desde já, desejando a todos vocês um Feliz Natal, um ano novo repleto de paz, de amor, de felicidade. Deus no coração de todo mundo, que todos os seus sonhos se realizem esse novo ano que está para vir aí ainda. Não sei se eu vou ter tempo, se eu vou ter oportunidade de fazer algum vídeo antes do ano novo, então já de antemão eu já estou desejando a vocês toda a felicidade do mundo, tá certo? Acompanhe o vídeo até o final e vamos ver se a gente consegue puxar alguma coisa para vocês aí. Se inscreva no canal para dar essa forcinha pro velhinho aí, tá show? Vamos lá, vamos atrás de peixe. Só dá para ter um spinner aqui, ó. Spinnerzinho levinho, botei uma chumbadinha ali. Tá ventando pra caramba, pessoal, mas às vezes a gente dá sorte de fisgar alguma coisa aí, vamos ver. Às vezes o dia que tu acha que não vai pegar peixe é o dia que pega. Olha, já veio um peixe aqui, pessoal, eu vi. Uma trairinha veio atacar um espinho, só que bocou no lugar errado. Vamos ver se ela vem de novo. Ó, de novo, pessoal. E aí, ó. Peguei pela lateral, pessoal. Orobazinho. Calma aí, afobado. Caiu de uma altura danada, tá vendo? Aí, pessoal, morobá. Bonito, né? Tal do spinner, velho. É, faz a diferença na pescaria, não tem jeito, cara. Bichinho. Vem cá, vai. Ai, foi embora. Ela lá em cima ali, nele. Tá? Ué, rapaz, ele levou meu spinner, tá? Ah, rapaz, se eu sei, eu pegava ele, tadinho. Isso merece um peixe. Oh, ai, cacete. Pessoal, esse era graúdo, pessoal. Falei ainda que o arremesso merecia um peixe. Ai, meu Deus, foi embora. Foi embora. Eita, caceta. Cadê? Vem de novo, ataca de novo a isca. Sacanagem, né, cara? Fala, meus amigos. Pessoal, vou finalizando o vídeo por aqui. Já agradecendo a companhia, a paciência de cada um de vocês. E mais uma vez, pessoal, desejando para vocês aí um Feliz Natal, um próspero Ano Novo. Não sei se eu vou poder colocar vídeo novamente antes do Ano Novo. Mas deixo aqui o meu abraço, meu muito obrigado a todos. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tá bom, pessoal? Que Jesus esteja no lar e na vida de cada um de vocês. Forte abraço, tamo junto, valeu!